Oi meninas, bom dia, bom dia, Carmeliane, Meridiane, Yane, Nilma, Jane, bom dia, gente, Flavinha, uh, Renata Carmen trabalhando, bom trabalho, Carmen. Jéssica, bom dia, Edi Giovanni. Roquiane, bom dia, Ida. Bom dia, Flavinha, Dio, Jane Kelly, Daniela, paz querida. Uh, Bela Muartis, Natiene, Poliana, paz, Poliana, Cristiane, Valéria, Irene. Não, Erien. É, Crislane, Valéria, Silvane, Suzane. Ainda não dormiu, Meridiane, Meu Deus, Meridini. Meridini? E agora eu me, me embaralhei aqui. Kátia Cláudia. Mari, Márcia, Crismone, Jane, bom dia, Ninha, Zete. Bom dia, meninas. É, o, eu deixei o recadinho aqui, tá? para quem tá assistindo agora, tá entrando. que vai Quando completar cinco minutos, aí eu vou começar aqui o, o que eu vim mostrar para vocês. Tava doida pra aprender esse miolo, que bom. Cris tá, tava sumida. Ah, eu sou assim mesmo. Eu sumo um pouco, aí depois eu apareço. <laughs> agora acumulou um monte de coisa para eu fazer, né? Gente, ah, mas, mas vai dar certo. A ah, Rede Giovanni vai lavar a louça tendo aula de nós. <laughs> que bom, é isso aí, Kathleen Luciana Obrigada, Nathani, gra Gracinha, Aline, obrigada oh, ah, ah, e a Carmen tá pedindo pra curtir o vídeo, não se esquecer. Obrigada pela lembrança, porque eu nunca lembro dessa parte do curtir, né? É sempre vocês que me lembram, né? Quem tá entrando aí, gente, já curte aí pra. pra... Dizem que isso influencia até para receber as notificações, tal, né? Se você curte mais o canal, se você é, é mais participativa nos vídeos, o YouTube reconhece que você tem mais interesse naquele assunto. Pelo menos é isso que falam, né? O que, que é verdade a gente nunca sabe, mas enfim. Flávia, Renata, que bom. Ângela, eu estou achando bem escuro hoje aqui, mas eu não tenho o que fazer porque é, o dia hoje está bem nublado. É, tá calor, mas tá bem nublado e eu dependo da iluminação aqui da minha janela, apesar de ser uma janela bem grande, mas não tá iluminando bem, não. Mas eu acho que é o suficiente pra gente fazer, tá? É, já vou começar daqui a pouquinho, tá, gente? Nos cinco minutos eu já vou tá começando é, o, o miolinho. Esse miolo vocês vão amar porque ele é lindo e fácil, tá? Super fácil. É... Meninas. Não, eu vou deixar para falar quando eu tiver cinco minutos. Cristina, amo fazer artes aqui no Rio de Janeiro, frio e chuva. Ah, sua fama, seus trabalhos. Carla, obrigada. Mundo da Manu, no sul tá frio. É, gente, daqui a pouco eu entro no meu frio aqui. O meu frio aqui, gente, não é brincadeira. O frio aqui é para os fotos. <laughs> Ai, gente, tem que aproveitar aqui os, os nossos momentos de, de calor. E já vou, já vou. Gente, assim, ó. Tá, cinco minutos do vídeo, agora eu tenho que parar de dar bom dia. Pessoal, vim ensinar para vocês o miolo, tá? Vim ensinar para vocês esse miolo. E no final desse vídeo eu vou falar várias coisas importantes a respeito de modelo de próximos laços e que eu vou fazer live ainda hoje. Então, quem puder, fica até no final do vídeo. E outra dica que eu vou dar, esse miolo aqui, ele é fácil, mas ele tem, assim, uns detalhezinhos que eles são importantes vocês seguirem. E se vocês assistirem o começo do vídeo e disser assim ah é só assim então já acaba o vídeo por aqui vocês vão perder dicas importantes tá bom então é super simples mas precisa vocês assistirem todo quem tiver que sair agora volta depois para assistir completo para ver o vídeo todo tá bom porque senão você pode perder um detalhe aqui que tem tudo a ver com acabamento esse esse miolo aqui gente ó eu eu tenho usado em alguns laços, tá? Ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, tá? Ó. Fica muito bonito. Como eu não vou colocar ele agora numa peça, eu vou colocar num próximo vídeo. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Esse miolo aqui, tá? É o mesmo desse daqui. Aqui tá com as pérolas coloridas, tá? E aqui, aqui é o. Aqui é ele com duas cores de pérola, tá? ó aqui também tá ó com duas cores de pérola certo gente o um laço eu vou falar depois porque as meninas que assistem depois eu recebo um monte de críticas que que ai que isso que aquilo que o vídeo ficou longo e tal e depois eu fico chateada <laughs> eu fico triste pelos comentários às vezes que aparece então eu vou focar no miolo e depois eu falo do laço tá bom para fazer esse miolo aqui, você vai precisar de estrais, tá? É, esse meu strass aqui é o SS18. O que que você tem que cuidar? Que a pérola que você vai usar caiba aqui no meio, tá? Você pode usar um strass até menor ou até maior. Mas a pérola que você usar, ele tem que cab ela tem que caber aqui no meio, tá bom? Esse meu aqui, gente, ó... Quer ver? Pra vocês terem uma ideia, ó, ele tem exatamente 4 milímetros, tá? Não dá para ver, não, porque não tá focando direito, mas ele tem, deixa eu ver aqui... 4 milímetros, tá? De... de porque o, o strass é de quatro, então, supostamente, o intervalo é de quatro, tá? Para fazer do tamanho que eu gosto pros meus laços, isso pode variar, porque... O contorno do laço é diferente, tá bom? Tem que ser, é, tem que ser estrais de corrente, tá bom? Tem que ser estrais de corrente. É, a gente vai precisar de cinco nesse tamanho de miolo que eu vou fazer. A gente vai usar cinco pedaços, cinco pedaços. Um, dois, três, quatro, cinco pedaços, tá? De com oito, ó, com oito, ó. Três, seis, oito. Tá bom? Cinco pedaços com oito. O feltro, tá? Esse meu feltro aqui eu já falei, ele é mais grosso, mas você pode fazer no seu feltro normal, tá? É, eu vou usar essa cola aqui. Mas a cola que vocês usam aí pra, pra colar estras no feltro é a que vocês precisam, é, é o que vocês podem e devem usar, não precisa ser a minha, porque a minha é daqui, né? É, deixa eu só ver aqui pra eu colocar esse. Essa cola em pé em algum lugar apoiada. Pode ser aqui mesmo. Ó. Então, gente, vamos começar o quê? Pego, pego faço uma uma fileirinha de cola. Essa minha cola é amarela, mas ela depois não aparece, não, tá? Esse, como fica bem cortadinho, depois não aparece. A minha é transparente, acabou. E eu acabei comprando essa, não sabia que era amarela, mas tá dando super certo também, não tem problema. Ó, esticadinho, tá? Lembrando quem está entrando agora, eu pedi para, se você pode, fica até o final do vídeo. Não se contente só com o comecinho e dizer assim, ah entendi como é que faz, porque entender é fácil. Mas ele tem uns detalhezinhos que é importante você você assistir todo ele para ele ficar perfeito, tá? Hum. A vantagem desse miolo aqui é que ele é rápido, diferente do outro, tá? Aquele outro miolo que é parecido com esse, ele é mais rápido. E então você pode, né, você não precisa agregar se não pre... se não quiser, não... não precisa agregar tanto valor na peça, porque o tempo de produção também conta muito, né? Então ele é mais rápido de fazer do que o outro, isso já ajuda bastante aí na sua lucratividade também, tá? O material é basicamente o mesmo, mas ele é mais rápido de montar. Saiu do lugar ali, mas não tem problema, já vou arrumar. Agora eu não consigo ler os comentários, tá, meninas? Que eu tenho que prestar atenção aqui. A gente tá usando esses trais, o meu é o SS18, tá? É, é o de 4 milímetros. É 4, alguma coisa às vezes, tá? Depende da fábrica, mas enfim, é 4 milímetros. E, ó, aí é o seguinte: colei um do lado do outro, bem juntinho. Tá? Tem que tá bem retinho. Só que para você garantir que tá bem retinho, eu pego um alfinetinho e faço isso aqui, ó. Tá? Dou uma puxadinha nas pontas dele, ó. para esticar bem ele e ele ficar bem retinho, ó. Certo? Fez isso. Tá bem retinho, ó. E a pérola que a gente vai usar também é de quatro, tá? Deixa eu ver só uma coisa aqui, gente. Ó. Ficou assim, ó. Tá? Eu vou pegar o meu que já tá seco, mas eu vou dizer uma coisa pra você. Como ele vai ser costurado, se você der só uns minutinhos, não precisa nem a cola terminar de secar por completo, você já pode começar a montar ele. É a vantagem, porque, como vai ser costurado com, com fio de nylon, né? Então, não tem problema. Mas eu já peguei aqui para facilitar no vídeo. Eu já peguei, já deixei um colado, tá? E a gente vai trabalhar com. Ó, Eu aí a pérola de 4 milímetros, tá? Acho que eu vou fazer. Ai, deixa eu ver que cor que eu vou colocar, gente. Peraí. Hum. Acho que eu vou fazer esse Vou fazer dois tons de rosa. Peraí só um pouquinho. Vou fazer esses dois tons de rosa aqui, ó. Vou fazer dois tons de rosa. Você pode fazer todo na mesma cor, tá? Vou pegar o fio de nylon, gente. Eu trabalho com o fio de nylon. Eu não trabalho com a linha de nylon, eu trabalho com o fio de nylon. É zero. Ixi, não, não tá bem focado, né? Não, eu não, não tô conseguindo dar, dar bem o foco aqui, não, ó. É 0,25. Não dá pra ver nada, né? Que pena. Tá dando pra ver, gente? Que é 0,25 que tá escrito aqui? Nem dá, né? Ó. Deixa eu botar aqui. 0.25. Hum. 0.25. Tá? É a que eu uso. Porque eu não gosto de trabalhar com. Eu não gosto de trabalhar com. Com aquela linha, sabe? Aquela bem fina, eu não consigo trabalhar, não. É horrível. para mim, né? Eu sei que tem um monte de gente consegue, mas eu não consigo, não. a tudo. É, então tá, a gente vai começar. Primeiro eu dou, eu pego aqui um pontinho aqui embaixo, dou uma passadinha aqui pra dar uma, uma firmada aqui, arrematar aqui embaixo, tá? Ó, ó. E agora gente, ele é bem fácil, mas é o que eu falei para vocês. De... Quando eu terminar de colocar todas as carreiras, eu vou voltar fazendo um detalhe importante. Então, não se contenham só de ver essa parte. Essa parte é a parte fácil. Não, tudo é fácil. Mas eu digo assim: é importante, tá? Ó. Você vai trazer bem aqui do ladinho, tá? O fio saiu bem do ladinho do metal, tá? Aí eu vou pegar. Eu vou pegar. Essa daqui veio grudadinha, eu vou aproveitar para usar porque esse miolo dá para usar quando a, as duas primeiras e as duas últimas grudadinhas, essa minha pérola que veio várias assim grudada, daí para esse miolo dá para usar. Que se tentar des desgrudar ela fica com defeito, né? Ó. Tá vendo, ó? Ó, isso aqui. Aí eu vou trazer bem pro ladinho do metal aqui, ó, bem do ladinho do metal. Ó, prendi, tá? Prendi, certo? Aí eu vou dar uma arrematadinha aqui. Cada fileira eu arremato, cada fileira eu arremato, porque depois ele não pode ficar frouxo. E a tendência, às vezes, do fio de nylon é dar uma trabalhada e depois afrouxar. Então, eu dou uma arrematada e venho, ó, venho aqui pro lado. Arrematei aqui, venho pra cá, do ladinho da próximo, do próximo no final tem no final eu tenho, tenho outra coisa que a gente faz gente não é só enfileirando assim tá no final eu vou mostrar para vocês se você tiver que sair agora depois você volta para ver ó são cinco pérolas tá não falei isso quatro são cinco se você usar o de quatro milímetros com a pérola de quatro milímetros dá certinho cinco ó tá Volta do ladinho do, do ferro ali. Hoje não tá focando, não sei por que que é, mas não tá focando. Acho que o sinal aqui não tá tão bom. Mas vocês sabem, né? Porque quem já acompanha o canal já fez o outro, é só colocar a agulha do ladinho do ferrinho. Ó, coloquei o segundo. É, E não é só arrematado aqui que eu tô dando, que é o segredinho, não, tá? Tem outro detalhe que tem que fazer no final. Eu tô preocupada porque tem muita gente que começa a assistir o vídeo e às vezes para porque diz assim: ai, ah, já entendi. Aí depois o resultado não fica bom. Aí as meninas perguntam: né? ai, por que, que o meu não deu certo? Porque não assistiu o vídeo todo. Que às vezes tem, né? Tem que fazer mais alguma coisa, tá? Então, bora assistir o vídeo todo, nem que seja depois, né? Às vezes agora vocês estão. Tem que sair, alguma coisa tem problema. Mas só para vocês saberem, eu tô aproveitando. Ó, oh, gente, é importante ver, ó, que esse, esse miolo dá para aproveitar as que vêm grudadinha. Dá para botar duas grudadas no começo, uma sozinha e duas grudadas. Depois vocês vão saber por que, que a do meio tem que ficar sozinha. Eu ia jogar fora as que vieram grudadas. Aí depois eu inventei esse modelo <laughs> de miolo e daí eu tô usando. Isso é ótimo, né? Porque vieram muitas grudadas. Ó. ó de novo sobe do ladinho do metal aqui ó agora deu para ver do ladinho tá vendo bem do ladinho você pode misturar do jeito que você quiser eu fiz várias misturas né fica bem legal porque você pode trabalhar com as cores do laço tá bom Quatro e cinco. Ó, coloca aqui do ladinho de novo. Isso, meninas, vão curtindo o vídeo aí. Gente, hoje ainda, eu vou aproveitar enquanto eu tô mostrando, ó, arremata, tá? Hoje ainda, não é bem um arremate, né? Uma reforçada só ali atrás. Hoje ainda eu vou estar ensinando os laços que eu coloquei no meu Instagram, tá? Eles têm, principalmente o último, os dois últimos que eu coloquei lá, eles têm um segredo de na montagem para ele ficar daquele jeito. Aquele, o, aquele que é a parte de cima é, é o estilo, né? É o é o boutique estilo sem costura. É, tem um segredinho na montagem, tá? Aquilo lá não, não foi de graça, ele é, ele tem uma forma de fazer para dar certo. Eu vou fazer o vídeo ainda hoje, não sei se agora de manhã, talvez logo na sequência desse, eu ainda não tenho certeza, tá? Depois vocês fiquem atentos, Se não, aí eu entro de tarde pra fazer. Ó, tá ficando assim, ó, tá vendo? Aí vem... Gente, isso aqui ele é rapidinho de fazer. É porque, claro, eu tô falando. Tô... Se você tiver fazendo só isso, ele é, um, ele é um. Ele é um miolo mega glamuroso. Bem requintado, tá? Deixa a peça de vocês bem valorizada. E ele é muito, muito mais rápido de fazer, inclusive, que é aquele outro que eu já ensinei no canal, né? Bem mais rápido. Que é aquele lá que você costura pérola por pérola, então demora mais. Nossa, que duro! ó toda a fileira terminou tá? arremata atrás a última fileirinha é, é bom é legal trabalhar com, com ímpar porque depois se centraliza mais ou menos essa no meio do laço tá aí você trabalha mas se não se você precisar menor aí você pode fazer com par mesmo não tem problema isso para as meninas que estão entrando aí pérola número quatro e de corrente número 4. O antes ficou assim, ó. Tá? Tô aproveitando as duplas aqui, ó. Ah, essa desgrudou. Alguns estrais SS16 às vezes eles também vêm com espaçamento bom, mas dependendo da marca pode alterar tá então você testa é só você testar se cabe a sua pérolazinha no meio se couber pode fazer ó arrematei gente aí agora esse fio não vai dar para tudo mas eu vou continuar aqui olha só agora presta atenção se eu for dobrar ele assim olha aqui ó ele começa a levantar ó ele faz uma barriga tá vendo ó ele levanta então o que que eu tenho que fazer aqui que tá a parte que eu falei para vocês que é importante vocês saberem que tem que fazer eu vou passar eu vou vir ponteando aqui ó nesse e na volta nesse tá então eu vou trazer só na do meio tá porque daí é bem rápido de fazer, ó. Eu trago a agulha aqui, ó. Trago a agulha aqui, ó. Ó, tô trazendo a agulha aqui para cima e vou voltar aqui, ó, na frente da pérola. Por quê? Porque daí eu vou puxar a pérola para baixo, gente. Aí eu vou tirar essa barriguinha que faz. Eu gosto de fazer todo indo e depois voltando pelo outro lado, tá? ó vocês estão entendendo dá um ok aí se entenderam ó trago para cima do lado da pérola do meio porque são cinco pérolas então é a pérola do meio tá de um lado e do outro a gente vai voltar aí e não há quem desmanche esse esse miolo ela não vai levantar vai ficar perfeito tá Obrigada, meninas, pelo ok aí. Ó, vou trazendo a agulha aqui, ó. É porque não. Realmente não tá focando legal, né? É uma pena que não tá focando, mas eu acho que é o suficiente para vocês entenderem. Olha ali, ó. Ó. Eu vou fazendo tudo, ó. Eu já vou arrematar aqui porque o fio tá ficando. O fio tá ficando curto, tá? Eu não gosto de trabalhar com fio muito curto. Já vou arrematar aqui. E vou continuar, tá? Vou pegar o outro fio e já vou continuar. Ó. Eu já deixei o... Separadinho aqui, ó. Ó. Aí, eu dou uma... Sempre, gente, que o fio, o fio de nylon é bom você dar uma arrematadinha embaixo primeiro, pra você garantir que ele não vai escapar, tá? Principalmente se o seu feltro for fino. Daí você tem mesmo que fazer isso, tá? Ó, agora eu vou. Se o seu feltro for bem fininho, você tem que fazer isso, porque senão ele vai. O, o nozinho da, da linha ou do fio de nylon, ele vai acabar vindo pra cima e vai estragar todo o seu trabalho, tá? Ó, vocês estão vendo? Eu tô prendendo ao redor do, do meio. E agora eu vou voltar. Prendi todo todo, prendi todos desse lado aqui, ó. Tá? E agora eu vou vir prendendo o outro. Tem problema, perdeu o começo, depois vocês depois vocês vocês olham do, o vídeo do começo tá começou aos cinco minutos do vídeo tá escrito lá pra quem vai pegar Olha, gente, colas, meninas, tem várias dicas aí, pra, com certeza, boas para vocês. Eu já saí do Brasil já faz, já faz dois anos e pouco. e Mas eu usava a Pegamil, tá? Sempre usei Pegamil pro feltro com o Estraz no feltro, mas eu sei que tem outras colas que são boas, então. Vejam aí, façam os testes de vocês, mas a pegamil eu sempre usei e nunca tive problema, tá? Eu gosto de trabalhar com fio de nylon de 025 porque ele é mais obediente. <laughs> Aquela o fio bem fininho de linha mesmo, nossa, é muito complicado. Parabéns para quem consegue, porque eu não consigo não. Ele vai se enrolando demais. Pronto. E agora é só arrematar aqui atrás, ó. Ó. Dá uma arrematadinha. Pronto. Peraí que. Deixa eu deixar com um nozinho, porque... Ó. Deixa eu devolver pra não acontecer acidentes aqui de virar. Olha aqui, gente, ó. Olha só. Tá? É. Aí é só cortar. Como o fio de nylon, ele ficou bem para dentro ali, ó, você pode cortar bem rente no, no quadradinho do estrai, ó, tá? É bom que seja com uma tesourinha boa, né? Que ela esteja bem afiadinha assim, tá? Pra não mastigar muito. Vem desse lado a mesma coisa, bem rente, tá? Hum. Aí, eu venho com. Nossa, gente, ah, tá aqui. Cadê meu isqueiro? Aí eu venho com isqueirinho, ó. Só cuida, tá? Onde é que você vai colocar o isqueiro para não pegar na, no, no fio de nylon, tá, gente? Porque ele derrete. Tem que passar só no feltro mesmo. Olha só. Ele é em. Tem mais de 200. Não, para mim já aparece 249 curtidas. Às vezes o seu não atualizou, porque geralmente para na curtida que você entrou. É, provavelmente, tá? É por causa disso. Ó. Gente, é isso, tá? Encerrado o, o, o tutorial do, do miolo, para ficar organizado aí para quem vê depois, tá? Ó, isso. Ó. Muito obrigada, Maria das Neves. Muito obrigada mesmo pelas palavras, viu? Eu sou, eu, eu acho que quem me acompanha já deu para ver que eu sou perfeccionista, assim, né? No, nesse tipo de trabalho, né? Não sou em tudo na minha vida, não, gente. Não, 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 também não vamos, não é tanto exagero, mas no, no que se refere ao meu trabalho, eu eu gosto de tudo muito bem feitinho, assim, sabe? De criar um padrão assim de excelência, né? É, agora eu quero aproveitar que terminou o vídeo disso e, e eu quero mostrar para vocês assim ó ó. É, eu tenho gente essas as minhas fitas teve alguém que perguntou ontem as minhas fitas elas são as lisas elas são todas sanding tá assim ó raríssima só se for uma emergência para eu misturar alguma outra que não seja Sandy porque eu, eu, eu compro da. Eu, eu, compro, eu compro aqui, eu tenho um fornecedor quando eu preciso com urgência. E, mas a minha parceira no, no grupo, né? Que vocês já sabem, é a CIA das fitas aí no Brasil, tá? A Adriana Leme. É, é, as, essas fitas que eu uso são dela. Aí, às vezes, quando eu preciso repor numa emergência, eu tenho. Eu tenho. A, a, eu tenho um local aqui que, pela internet, que eu compro, é, mas que só vende pra cá, né? Então, é, e também só uso pra, pra uma emergência mesmo. As fitas são da Adriana Leme, da Cia das Fitas, tá? Ela tem várias cores. Essa semana eu ainda mandei uma relação lá pra ela de umas cores que eu tô precisando repor. É, e assim, ó, deixa eu. E as estampadas, elas são da DecoArte Brasil, tá? É, são da Decorte tem um site www.dequartbrasil.com.br. E tem página também da Decorte e algumas estampas como essa que falaram, que perguntaram, ela, ela é do AliExpress, tá? Que eu já mandei o link dessa fita várias vezes para vocês. E agora eu não sei se eu tenho ele. Peraí, só... Só deixa eu mostrar porque... Ai oh, meu Deus! Deixa eu ver aqui, meninas. Ó. Essa fita aqui, ó. Ela já vem assim, tá? Algumas perguntam, ah, e a renda? Coloca renda, não, gente. Ela já vem assim, tá? Ah, eu também quero arte café. Vou fazer. Ó. Ela vem assim. Ela já vem assim, não é uma renda. Ela é toda no gorgurão trabalhado, tá bom? Então, assim, ó, esse laço aqui, ó. Quem tá me acompanhando lá no Instagram viu ontem. Tá? Esse laço aqui. Gente, aí assim, ó. Esse laço, eu ó, as meninas pediram no grupo, eu só tenho como dizer como é que faz ele mostrando. Porque ele tem uns detalhezinhos que eu sou obrigada a mostrar pra você. Não tem como eu dizer. Ó, eu. É, ó, quer ver? Uh, hum, deixa eu ver. Onde é que tá o do urso? Deixa eu ver. Quem tá me acompanhando sabe. Se você quiser me acompanhar, gente, no Instagram, é Mila Medeiros London, tá? Porque tem Mila Medeiros Brasil, que é da loja no Brasil, e Mila Medeiros London, que é daqui. Gente, ó, quando me perguntaram. Virou uma bagunça isso aqui. Quando me perguntaram do. <laughs> Preciso ser estudado pela NASA. É, olha só, quando me perguntaram desse, desse modelo aqui, o que que eu expliquei, tá? É... O que, que eu expliquei? Que esse daqui era o boutique estilo sem franzir, certo? Esse é exatamente o boutique estilo sem franzir. É só que eu separei em duas partes, tá? Eu montei ele separado. Não que não pudesse ser junto, até pode ser do mesmo jeito que eu tenho no canal, só que sem franzir. Mas esse laço aqui, ele não é o boutique estilo sem franzir. Ele é montado de outro jeito, tá? Então, porque sem franzir, ele é largo aqui embaixo, tá? Sem franzir, ele fica largo. Então, aqui eu tive que adaptar para poder fazer ele fino aqui no meio. Ah, deixa eu mostrar aqui. Ó. Eu, eu coloquei um na tiara. Ah, ai, gente, deixa eu mostrar pra... Gente, eu fiz ele mini. Olha isso aqui. Deixa eu botar do lado do... Olha aqui, gente. Fiz ele na fita número 5. Mas, calma. Eu tenho muito vídeo pra gravar. Não sei nem o que que eu vou fazer primeiro. A pessoa fica um tempão sem gravar vídeo, né? Aí, depois dá... Aí, depois dá problema, né? Ó. Olha aqui, ó. Esse daqui, ó. Eu coloquei. Eu coloquei na, na tiara dupla, tá? Ó, quem quer um laço desse aqui, ó? Quem gostaria de ganhar um laço desse? Vão participar da campanha, que eu tô fazendo pra ajudar os dois meninos, o João e o Miguel. Que é 10 reais transfere pra conta deles 10 reais. Me manda no no inbox do, da página, da minha página, ou do Instagram. No meu pessoal, não adianta mandar. Porque eu não recebo no pessoal. É, tem que ser no direct do, do Instagram ou na página minha de vendas. Mila, Medeiros, London e UK, é, UK. Tá bom? Mila, Medeiros, London UK. É R$10,00 e tá concorrendo a quatro laços, tá? Não tem muita gente para o sorteio. Infelizmente, não são muitos né, que participam. tá in, Tem até o dia 12. Até o dia 11, né? Dia 12 é o sorteio. Até o dia 11, para você fazer o depósito de 10 reais na conta dos meninos. É aqueles meninos que tem aquela doença rara, que o remédio é caríssimo. Eles estão quase conseguindo o valor total. E eu vou sortear das pessoas que estão me mandando comprovante de 10 reais. Gente, é só 10 reais. Eu vou sortear e alguém vai ganhar uma caixa. Uma caixa dessa minha recheada com quatro laços, tá bom? Vão ganhar quatro laços, tá bom? Então, corre lá no meu Instagram, olha lá que tem os detalhes lá, tem postagem lá, na minha página também tem postagem. É, depositem os 10 reais, não pode ser por envelope, porque o povo gosta de dar um golpe no envelope. Não pode ser por envelope, tem que ser ou transferência online ou tem que ser lá na boca do caixa mesmo. Depósito em dinheiro, tá? Depósito no envelope não pode, tá? Marca de fita que eu uso, fita sanding. Todas as fitas lisas minhas são fita Sandin, tá? E, e e as estampadas elas são da Decoarte. Essa daqui não é da Decoarte. Essa daqui eu comprei no AliExpress. É a mesma fita que vocês pedem aí no Brasil pelo AliExpress. Eu também peço aqui quando preciso, tá bom? Porque aqui não tem loja, ver que... Olha, gente, não ficou uma graça. Ó. É, se depender de eu mostrar tudo isso hoje, vai ter live de noite. <laughs> Ai, gente, meu Deus. Ó. Tá? Fiz esse daqui. Esse daqui também, gente. Com... Olha aqui, gente. Quem que tá aqui no meio? Oh, que fofo, né? Ó. Mila é o casal que faz vídeo de comida. Não, não é o casal que faz vídeo de comida. Aquele casal, eles fizeram. Uma, um vídeo para chamar a atenção das pessoas para o caso dos meninos. Eles não tem nada a ver com os meninos, eles também só fizeram uma campanha. Como eles têm um canal com muitos inscritos, eles fizeram a campanha para chamar a atenção das pessoas, tá? O, o, o Instagram dos meninos é Ame João e Miguel, tá lá no meu Instagram também, tá? E é só mandar o um comprovante se você quiser. É, doar 20 reais para conta deles não vem para mim gente eu tô fazendo uma doação de quatro laços e vou mandar seja para ganhadora daqui seja para ganhadora do Brasil vou mandar completamente de graça para ganhador se você é, é vim, se você doar por exemplo 20 30 você ganha dois números três números a cada 10 reais que você doar você ganha um número de sorteio tá bom Ó, você, então se tipo se você tiver condição tem que pensar que você tá doando não para ganhar um lá você tá você tá doando para ajudar esses meninos e você vai fazer parte dessa grande vitória dessa família tá bom você tá salvando a vida de duas crianças tá salvando mesmo o caso é muito grave e eles estão quase conseguindo o valor total falta menos de 500 mil reais gente então assim ó, a nossa contribuição faz toda a diferença, tá? De 10 em 10 que tá sendo conseguido, é, né? 10 em 10, 20, claro, tem artistas que a gente sabe que contribuem com mais, mas nós podemos sim fazer a nossa parte. Se fossem nossos filhos, a gente ia tá desesperado aí fazendo campanha e ia querer que as pessoas ajudassem. Então, vamos se mexer, né? É... Enfim, se você quiser aí, de repente, receber uns laços meus aí, quatro laços na sua casa, de graça, Participa da campanha aí que você pode. Ó. Então, é isso, tá? Esse miolo que a gente fez agora é o mesmo miolo desse, tá bom? É. É isso. Deixa eu guardar o la... os laços aqui. As tiaras, tá? Ó, eu coloco na caixinha assim, ó. Dependendo do tamanho do laço, cabe até três na caixinha. É, é tiara, né? E o laço, eu boto quatro. Gente, todo o meu material. De papelaria é do Ateliê Manica, da Nicole Barbosa. O Ateliê Manica tem o link lá no grupo, tá bom? Ela tem caixinha, ela tem. Vocês estão vendo as etiquetas, ó. Etiqueta de cuidados, tá? A minha tá em inglês, né? Por, por causa daqui. Mas ela faz as etiquetas em português, tá bom? Ó. Tem as etiquetas de cuidado, tem esse, esse papel que eu coloco aqui, ó tá bom? É, é de lá também, ela tem todo o adesivo que eu coloco, eu coloco na caixinha branca e eu gosto de colocar o adesivo, ela também faz a caixinha toda personalizada, é um trabalho mais lindo que o outro. Então, esse é do Ateliê Manica, tá? E é, deixa eu ver o que é mais, é isso, deixa eu guardar meus laços aqui, que eu fiz uma bagunça, ó. Ah, e outra coisa, as etiquetas, tá, gente? Olha aqui. Gente, essas tags aqui, ó. Gente, eu falo tag, tem gente que fala tag, deixa eu falar, é porque tag é em inglês é daqui, de onde eu tô, da Inglaterra. E tag é o inglês americano, tá? Então é tudo a mesma coisa, tag, tag, isso tudo tem a ver com o inglês que você pronuncia, tá bom? É, pra nós aqui é tag, tá? Olha aqui, gente. É o. É o... Gente, isso aqui é lindo demais, tá? Por enquanto eu recebi o prata, ela ela tá preparando também o dourado também para mim, porque quando ela me mandou tava tava ela tava recebendo mais material do prata, enfim. É, em breve eu vou estar tá recebendo eu vou estar tá recebendo o, o dourado desse daqui também. Gente, fica um luxo. Fica um luxo, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Aí ela personaliza, é espelhada, tá? Olha, ela personaliza essa medalhinha, ela tem um centímetro. Que eu saiba é um. Deixa eu ver aqui. Já vou conferir pra você. Peraí. Ah. Não, é um e meio. Um, cen... um centímetro e meio. Ela vem assim. Ontem até eu vi o vídeo lá da. Aí o pessoal pensa, ai que, que, que isso, né? Ficou paco tal. Aí você vem. Eu, eu faço assim, ó. Eu pego o alfinetinho pra levantar. Ó, bem aqui na pontinha onde vai a linha, para não arranhar o espelho, ó. Olha aqui, ó. Ele vem com uma película protetora. O trabalho é impecável, ó. Aí fica assim, ó. Tá? Ah, isso daqui, gente, é da Cristina Ribeiro do ateliê Infinito UA, Infinito Usina de Artes, né? Infinito UA, da Cristina Ribeiro, tá? Tem Instagram, tem página, tem site, tem tudo lá, tem um aviso no meu grupo lá no Dicas Mila Medeiros, tem um aviso com todos os links deles, tá? É impecável isso, também tem transparente, por enquanto eu tenho essas duas, a prata e a transparente. ó, aí tem que vir para tirar a pele, ela vem com essa película protetora para não arranhar, tá? ó, aí vem assim transparente, gente. Olha aqui, ó, é transparente mesmo. A gente coloca em cima da mão, não dá para ver, peraí. ó, bom, enfim, não dá para ver mesmo, porque o objetivo é esse, né? ó, na mão dá para ver melhor. Olha aqui, ó, tá? É da, da Infinito A, Usina de Artes, tá bom? Então, ó, e tem no dourado também. É isso? Alguma pergunta? para eu terminar esse vídeo e hoje, hoje eu ainda vou fazer o vídeo desse laço, desse sem a costura, tá bom? Qual o valor você vende esse modelo de tiara? Aqui, esse modelo de tiara fica 14 libras. É. A Libra, ela é aproximadamente R$ 4,50 de reais, tá? Olha, se eu fosse passar pra, pra reais, seria quase aí, beirando os R$ reais, tá? Uma tiara, uma, uma tiara daquela ali. É, mas se fosse pra loja no. No, no Brasil, uma tiara dupla daquela ali, fica eu acredito que, que ficaria. Eu ainda não mandei pra loja daquele modelo ali, mas eu acredito que ficaria em torno dos do 56, 58 reais, tá? É, na loja, né? Na, na loja no Brasil. Como que coloca essa tag? Ele é costurado, ela vem o um furinho. Ó, ela vem o um furinho. Ah, tá. Aí eu faço assim, ó. Eu pego a linha e a agulha. Eu comprei até um fiozinho dourado agora. Ele é bem douradinho. É... Eu faço assim, gente. Ó, eu pego entre. Aqui já tem, né? Mas eu vou. Eu pego entre as duas fitas aqui, ó. Entre as duas, tá? E coloco e passo a agulha para cá. Aí eu costuro nas duas. Mas o nozinho vai ficar embutido e termino. Quer ver, ó? Deixa eu ver aqui, gente. Peraí um pouquinho. Aqui o é meu saquinho com as. Peraí aí um pouquinho que eu já vou mostrar pra vocês. Só tô cortando um pedacinho de fita aqui pra. Ó. Ó. Tem né, Tá aqui o laço. Que que eu faço? Eu coloco eu coloco Eu coloco assim, ó, entre as duas fitas, porque entre as duas fitas, para não aparecer o nó, tá? Porque senão vai ficar o nó pelo lado de dentro do laço e aparece, tá? Falei para vocês que eu sou chata, né? Então, enfim. Aí eu venho Eu coloco a tag vem furadinha, né? Então eu coloco aqui, ó, né? Tô fazendo de conta que isso aqui é o laço. Aí, eu venho e atravesso até o outro lado. Aí, eu atravesso até o outro lado. Mas aí, pode ver, aí não tem nó. Porque o nó ficou entre as duas fitas, tá? Ó. Não passo nada no bico de pato, não, gente. Os meus bicos de pato, com sinceridade, eles não enferrujam, não. Eu não sei o que que acontece. Não sei se a região, às vezes, que a pessoa mora, que é muito úmida. Porque eu vejo, de vez em quando, alguma menina falando. Não sei. Sinceramente, eu não sei. Eu não passo nada, não, mas um monte de gente aí passa, né? Ó, eu passo três vezes aqui, ó. Pode passar duas também já dá, mas eu gosto de passar três, ó. Costurei. Eu não vou dar o nó pelo lado de dentro do laço para não aparecer nó aqui dentro. Então, eu trago ele para cima. Ó, trago a agulha para cima, bem juntinho. De onde eu tô costurando ali, ó. Claro que não dá para movimentar isso tudo quando eu laço, né? E faço o arremate. Tem que fazer com cuidado na hora do. que a gente faz com o laço montado, né? Aí eu venho bem juntinho. E corto o fiozinho. Fica aqui embaixo. Fica tudo escondidinho. Tá? Ó. fica, ó, e do lado de dentro fica só o pontinho, ó, sem fio, tá? Fica um trabalho limpinho, então fica ótimo. É isso. É isso que eu faço. Certo? Então tá, meninas, eu vou eu vou organizar aqui as coisas. Olha só, gente, eu vou ficar devendo pra vocês também esse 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 mini, olha aqui. Olha, gente, que coisa mais querida que ele ficou, gente. Olha aqui, ele ficou com 8 centímetros. Olha só. o meus ursinhos, eles são do Aliexpress também, tá bom? Do Ali... Gente, aqui eu não tenho nada que eu compre aqui que não seja que vocês podem comprar também. É, meus fornecedores são do Brasil. E, o, e algumas coisas eu compro no AliExpress aqui, tá bom? Ó. Porque as lojas aqui é tudo muito caro. Às vezes as meninas perguntam se tem, que uma amiga vai vir pra passear, tal, tá, queria comprar. Não tem. Aqui a gente compra pela internet também, pelo AliExpress também, ó. Vou, um dia eu vou ensinar esse mini, né? Mas é porque tem tanto vídeo pra, pra mostrar agora. é Mas, enfim, o próximo vídeo vai ser desse daqui, tá bom? O próximo vídeo vai ser desse aqui, ó. Tá? É... É isso, meninas! Vou, deixa eu guardar aqui. Deixa eu guardar aqui. E depois eu volto para mostrar para vocês esse laço. Ó, cabe quatro na caixa. Vai ser assim, gente, que vai a ganhadora do, do sorteio, ó. Não esses, né? Não necessariamente esses. Eu vou ver depois quais são os modelos que eu vou mandar. Mas vai receber uma caixa com quatro laços, tá bom? Então, participa da campanha lá do, dos meninos. Você vai estar tá ajudando e concorrendo a uma caixa dessa com quatro... Com quatro... Recheadinha com quatro laços, tá? E... E aqui. Ui, gente, eu gostei tanto desse docinho, gente. Eu achei ele tão fofo. E cheiroso. Ai, cheirinho bom. Ó, tá bom? É isso. Meninas, obrigada pela atenção de vocês. Eu volto hoje. Eu acho que eu volto só às duas horas da tarde, do horário do Brasil. Ai, gente, mas tá tão escuro, não sei nem como é que eu vou fazer. Porque eu tô com medo de, de ficar mais escuro do que já tá. Bom, enfim, eu vou tentar voltar duas horas da tarde no horário de Brasília, tá? Para mim vai ser seis horas da tarde aqui. Como hoje tá muito nublado, tá complicado. Mas, enfim, eu vou voltar para ensinar aquele. aquele ali. Depois eu ensino o mini também. Tá, ó, eu usei o mesmo miolo, só que com, com menos, né? Olha só, o mesmo... Ó. Olha aqui. Então tá, gente, termino... terminamos então o vídeo, tá? É... Uhum. E... E depois eu volto pra mostrar, então, o... o... Aquele... Aquele laço ali que é sem franzido, né? O de uhum. estilo sem franzir que especial ali, tá bom? Meninas, muito obrigado. Deixe o seu like se você gostou do vídeo, se ajudou você em alguma coisa, tá bom? É, espero que vocês tenham gostado, espero que esse miolo uhum. de laço aí, ele acrescente e agregue bastante valor ao trabalho de vocês. É, e Deus abençoe o dia de vocês, mas depois eu volto, quem for estar por aí, depois a gente se vê de novo. Beijo, meninas! Deus abençoe o trabalho das mãos de vocês.